Fala galera, beleza? Cifredo aqui e hoje vamos com mais uma ranqueadinha. Essa aqui eu joguei de Medusa. E vamos esperar aqui o cara carregar, acho que vai demorar um pouco. Vou cortar essa parte do vídeo já. Beleza, carregou, beleza. Nossa, alguém já tava dando spectate em mim, então facilita muito a vida. Quero ocultar o mapa, pronto. Isso aqui oculta as ultimates. Ótimo. Deixar o mouse aqui embaixo e vamos esperar. Minions have spawned. Anything for you, Your Highness. It burns so good. Momento aí, eu usei o dash bem errado. O refri não tinha falado que eu tá? Aí eu ultei muito depois.
have requested. Build it up. Esse slow motion fica bem legal, velho. O coelhinho em zigue-zague. Ai, cara. It burns so good. Olha. Legal do slow motion que você vê cada detalhe de quando você matou o cara. É muito legal. Tem algumas partidas que não ativa slow motion por causa das TFs. Sorou o refri, deu chase no cara, blinkou e matou. You will be lifeless soon. Your wish is my command, princess. It burns so good.
have requested. Your life just ticking away. Olha que combo. Errei muito baixo. Olha esse coelho, mano, que bugado. Can I bring you anything else, Your Highness? Your life just taken away from me. Essa hora aí. Eu fui tecnicamente solado pelo boi e usei skill errado. Vocês vão ver. Eu devia ter usado meu Age de antes. Aí eu fui usar o último e morri. E era só bait pra ver se os caras caíam. E eles foram lá. Aí eu tomei falar de trouxa.
Your life just ticking away. Double kill. A estratégia do Ryu de puxar o titã e sair correndo. E GG, galerinha. Em breve, mais vídeos.